Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês aí a situação que tá no meu carro. Eu tive que colocar esses panos aqui, ó. Ó. Uma toalha ali atrás ali. Fui inventar de deixar o carro aberto de madrugada. Acordei com a chuva, correndo. Vim e fechei os vidros, mas não deu muito certo não. Molhou tudo. E é isso. Tem que cuidar, né? Vou ali buscar os guri na escola. Na verdade eu busco 4, 2 que é meu e 2 amigos deles que moram aqui perto de casa. Aí, como eles iam de a pé, ia longe. Aí eu falei pra eles, fala pros seus amigos virem com nós. Eu levo e busco vocês. Tudo na mesma escola, né? Deixa eu ali fechar o portão. Mas é isso, galera. Só pra mostrar aí como que ficou o carro depois que molhou. Tá fedido o carro lá dentro. Abafado. Fedendo cachorro molhado, sei lá o que que é. Mas é isso, galera. Vou lá buscar as gurizadas lá. Falou, tchau, tchau.